Tira o capacete. É? Tira o teu capacete. Não vou ir sem capacete. Tá fedidinho. Capaz. Cara, passei bonito, velho. Ó, segurei. Aham. Acelerei, ela foi. A dianteira foi em cima da água. Só não vai passar perto, hein, Ruger? Faz a volta. Não, vou dar uma e vou dar a volta. Tá. Quase caiu. Vai, vai, vai. Rugão. Dalguinha. Aí.